Tem um vaso derramado aí no chão. O vaso transbordou. Levanta a mão pro homem. Os obreiros estão vivos aí? Estou sentindo falta de gente. Está todo mundo aí? Todo mundo aí vivo? Ele derramado no chão. Traz um pouco para mim. Fazendo favor, né? Aleluia! Glória a Deus! Glória! Glória a Deus! Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia! Amém? Amém! E de pé você que pode? Glória a Deus! O nosso ministério Portas Abertas, nós temos muitos pastores, graças a Deus. Mas não fazendo acepção de amigos, companheiros de ministério. Pastor Marcos já está conosco há 17 anos, 18 anos de Portas Abertas. Vocês vão ficar assustados. Ele, eu pregava na igreja, ele era diácono da igreja que ele é pastor hoje. Para mim, hoje é a maior Portas Abertas que tem em Belo Horizonte. Glória a Deus! Tem para ninguém, não. Nem para André Ribeiro, nem para Michel Pierre. Deus deu a bênção. Hoje já fez o programa. Quem viu o programa de hoje? Só uma pessoa? Oxe, então eu vou ter que fazer propaganda para você. Ah, mudou o horário? Nem eu sabia, Marcos. 10 horas é o programa dele. Nada muda. Essa é a frase que ele usa. Nada muda. Se você não mudar. Vamos falar para o teu irmão essa frase. Fala. Vem cá, pastor. Irmão, para mim é um dos maiores profetas da atualidade para revelar. Aleluia. Aí você fala, mas pastor, só revela? É dele mesmo, sou só sombra. Levanta a mão para cá. Gostei dessa risada. Final do culto eu vou orar para você, né, Rosi? Completando mais um ano de vida na presença de Deus. Você é querida por essa igreja. Se ninguém quiser, eu sei que eu quero, que eu sou seu pastor. E todo mundo quer, tá vendo? Você é querida. Levanta a mão para cá. Quem acredita que Deus vai usar o pastor Marcos como a bênção grande? Tem um anjo que está passando aqui nessa igreja. Aleluia! O anjo que desceu da parte de Deus está trabalhando. É o fim de volta da porta. Meu Deus! É o fim. Desceu e está andando. Está andando aqui. Eu só estou campeão agora. Lindo, ele fica meus olhos aqui. Ó. Anaraço, vai ter um corpo de Deus aqui hoje. Porque se você levantar a mão do céu aí, o pastor Marcos, ele disse, chama Marcos Alexandre Alexandre André Ribeiro. Esse é o filho realmente gerado da gente. Nos honra, viu? Então levanta a sua mão agora para honrar. Parabéns, entendeu? A profecia terça, quarta, terça, né? Ali, está o marido ali. Glória a Deus. Glória a Deus. Estava vindo na igreja, não. Glória a Deus. Jesus falou: ele vinha ou ele morria. Né? Quis procurar Jesus, eu estava no curso. Você vê que a gente não brinca, né, irmão? Eu não estou mais para fora, não. Prepara. Quer que o resto seja dessa forma? É. Derrece. Glória a Deus. Vamos para a gente. Aleluia. Satisfação de ver Regis aqui. Mas eu queria que você desse um abraço em três pessoas e dissesse: vai dar tudo certo em nome de Jesus. Glória a Deus. Vai dar tudo certo em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. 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 Tudo certo.
porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Só o Senhor merece toda a honra, toda a glória e toda a honra. Aleluia, estou muito feliz em vê-los glorificando o nome do Senhor aqui. E quando o pastor André falou de anjos, Deus está descendo mais anjos de batalha aqui. Não sei se você está sentado lá de alguém, tem vergonha de dar glória a Deus. Se você estiver do lado desse cabra esquisito, você dá glória para você e para ele. Não fica sem dar glória, não. Porque quanto mais você dá glória, mais Deus trabalha com você. Você sabe que Deus, ele não trabalha para todo mundo. Deus só trabalha para quem espera nele. Isaías 64:4 está escrito que o Senhor trabalha por aqueles que nele esperam. Tem alguém que está esperando no Senhor na vida? Então fica tranquilo, porque até meia-noite a sua expectativa, a esperança do teu coração vai ser correspondida pelo poder de Deus. Ouvi o Senhor Deus segurando nas mãos daquele varão de branco que está ali. Felipe, querido, por favor, levanta as suas mãos bem alto, porque Deus falou comigo, fica tranquilo. Tentaram apagar o fogo que o Senhor Deus um dia colocou no teu chamado. Mas Deus disse para mim, pode marchar, porque duas pessoas vão saber ainda este mês que quem te levantou é fiel para te sustentar até o fim. Essa unção nova que está descendo aí é por causa do propósito que tu fez com o Senhor. E tu disse, Deus, eu quero que o Senhor abra portas novas. E muita gente disse que Deus não era contigo, mas lá no monte, tu teve um sequer. Olha, olha, olha que coisa forte, olha que coisa forte. O Senhor Deus diz, fala para o meu escolhido, que eu levantei ele e vou sustentar o som dele. Porque muitas pessoas disseram que não estava naufragando, que não estava chegando ao fim. Houve pessoas se levantando e até afirmando que o teu ministério estava parado. Mas eu estou vendo um novo azeite de Deus, eu sei que a vida vai descarga de azeite correndo dentro dos seus ossos, querido. E Deus afirmando, fica tranquilo. Hoje Deus deu uma carta que você trouxe aqui. Porque através das suas lágrimas, a tua angústia da tua alma, o Senhor Deus sabe que tu viveu um dia de batalha. E o inferno não queria que tu chegasse aqui hoje. É por isso que às 17 horas e 43 minutos, ou 5 horas e 43 da tarde, o inferno criou duas situações para te parar. Mas tu rompeu e disse, eu vou lá. Quem é o inferno não pode, eu sei que Deus vai falar comigo. Deus falou comigo lá, você vai entrar em 2 hospitais ainda esse ano. O câncer vai pular para fora através da tua mão. Agora Deus falou assim, ó, quando tu entrar no hospital, não esquece de levar a toalha verde que tu anda com ela. Ai, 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 dentro e glória da glória. Porque tu consagrou como o próprio lenço de Paulo para acontecer coisa grande. E o Senhor Deus diz, é por isso que eu vou fazer, porque você crê em coisas grandes. Tem que levar a glória a Deus. Olha bem para quem está do seu lado e fala hoje. Fala, Deus vai te pegar aqui. Meu Deus do céu. Eu estou apaixonado com essa igreja. Né? Olha o pastor André, como é que ele consegue fazer a igreja ficar tão bonita? Muito feliz em ver toda a reforma que está sendo feita aqui. Eu tenho acompanhado a luta dele. Ele é um guerreiro que custa o que custar. Ele tira do próprio bolso para abençoar a igreja. Eu acho que é muito lindo. Você pode dar uma glória a Deus forte. Tá de parabéns, meu pastor. Que igreja linda, viu? Estou apaixonado. Essas camisas bonitas desse povo. Agora, uma das coisas que eu fiquei mais feliz aqui é de ver a Adriana aqui fazendo a obra do Senhor. Deus te abençoe, viu, Adriana? Feliz mesmo, tá? Quando ela me recepcionou, eu fiquei maravilhado, né? De ver essa família unida e abençoada, isso é muito importante. Um aplauso de Jesus, que ele é tremendo, né? Eu queria que você pegasse essa vida agora
abrisse em Gênesis capítulo 29, fazendo favor. Aleluia. Glória a Deus. Porque Deus está neste lugar. Amém, Deus. Porque eu sinto a presença dele aqui. Amém. Glória a Deus. Porque quando Deus quer operar, ninguém pode impedir. Glória a Deus. E ele está operando. Amém. Os levitas carregam segredos com Deus que só eles entendem. Glória a Deus. Que o levita carrega a arca de Deus. Diga comigo, a arca de Deus. Por isso que levita passa mais limpo do que qualquer outra pessoa. Todo mundo que se envolve com louvor passa mais luta do que qualquer outra pessoa. Todo mundo. Se passou, se passa, se vai passar no louvor, prepara para a luta, combate. Combate por dentro e combate por fora. O levita, ele vive coisas que surpreendem muita gente, porque quando o diabo tem nada para fazer, levanta contra o levita. Mas hoje ele levantou para cair, porque a bênção de Deus está aqui. O cuidado de Deus está aqui. E a coisa que eu estou vendo Deus fazer aqui, que vai ficar na história dessa. Deus, ele conhece muitas pessoas aqui. Ele cuida de muitos guerreiros aqui. Mas não há nada que ele não possa fazer pela sua casa hoje. Pela sua família hoje. Diga para quem está no seu lado, você é uma bênção, meu irmão. Diga, Deus te escolheu. Gênesis 29. Quem já abriu a Bíblia em Gênesis 29, diga amém. Amém. Eu vim aqui porque eu estou vendo muitos anjos de Deus trabalhando aqui. Só tem uma parte de você aqui hoje. É tão importante que não há ouro, não há prata, não há nada que se compare a esse amor que está corroendo a tua alma, o teu coração. Eu saí do altar para dizer para você que Deus não te perdeu de vista. O que Deus tem com você é grande demais. O diabo disse que essa semana colocaria uma arma raspada na tua mão para tu acabar com tudo. Tu ia acabar com a história e acabar com a tua também. Mas quem acredita no livramento e no brado de Deus se pode também. É Jesus. Porque Deus, ele tem um segredo com você muito grande. Você vai ser muito usado nas mãos do Senhor. E pode ter certeza. Tem pessoas perdendo tempo te amaldiçoando e desejando a tua queda. Porque o meu Deus falou comigo assim, diga para ele, faça com o Senhor Deus um propósito de gratidão, porque Deus sabe de uma campanha que teu coração fez. Quem crê, dá um glória forte. Não estou falando campanha nessa igreja aqui não. Ô meu Deus, dá glória aí, pelo amor de Deus. Mas Deus disse, fica tranquilo, toda semente que foi plantada, Deus vai amar. Nem esqueça do pastor André, nem dessa noite e nem dessa igreja. Porque o que Deus faz hoje é para decidir. Glória a Deus. Essa angústia na tua alma e para decidir o sentimento do teu coração. Dá um glória forte, quem está vivo. Muito forte. Vamos bater palma agora para Jesus. Fica de pé, pessoal.